Ahí se le entrega my house y te voy a traer un single source my house. Me trabaja construyendo este. Ministro está recordando, señor director, director Estreloto, docentes, funcionários de NAPMEN, Columenai, Caracató, parabéns, para serviço no meio do Bolsa Relato. E a contexto reforma a administração pública no 6º Governo Constitucional Lau, INAP não sai de parte de TNE e se o Ministro do Estado Coordenador clássico, mas lidera o processo a nível da administração pública toma e há meia noite e está halo hakat lubu ko tira tiana e a visão de não bem claro e há uma identificação para a estratégia de Sira com isso que implementa a visão de TNE e também TNE há meia da lidetan há o atual há meia parabéns para o Ministro do Estado Coordenador, para o Diretor, o Bairro da Bota. Nessa, e aí tem a Mouris, instituição de Mouris, não se nessa. Primeiro, e tem que ter, e está a cara com a RNB. O Enrique, e também é claro, não é, e está a bocadar um dia. Pode ser selo, não sabia o que, não se nem, quando está a ter, não está a cara com a RNB, não pode ser depois completa. Importante é que tem que ter a cara da dolor e a instituição do BRB, a dolor e a almoçar e também a saída. Mas a cara acrescenta de comentário bala. Primeiro, precisa ir à articulação com instituições em CERNB, a formação nessa e a administração pública de lá. Começar INAP, NB vocacionado a ter a formação contínua para funcionários públicos e a administração pública em Lara, pela articulação da Nabetia Clita. Não é para que também todo o tema, o Enrique e também recursos não limitados, e te precisa de sinergias, tal esforço ser no remoto. E também a Reba e também a Bican Lara, tem que haremos para vizinhos ser na Bican na Lusa. E na Hala Formação, mas precisa articular a formação, né, primeiro, certificação. É uma metodologia de formação durante o fulantolo, nem minha certificação nem almoçar, nem minha valor e nem minha carreira profissional nem almoçar, nem minha valor e nem minha desempenho serviço nem almoçar. Isso é importante. Avaliação anual na B e da halo para funcionários ser nem conta que lá é o curso ser na B nem tu ir. Isso nem precisa de articulação. Isso nem lá hoje INAP nem minha serviço, mas B a nível de Ministério da Administração Estatal, a nível do Governo. Comissão da Função Pública precisa de uma articulação também. Como não é tempo, ou em recolher nosso Ministro de Estado Coordenador, a tu Rahu sistematiza o ituan mecanismos de coordenação, tanto a nível prático como a nível acadêmico, e portanto, a reto que saída da Alotina e da NE, e te precisa organizar Conferência Nacional e a Conferência Nenelara, a dirigente Sira, docente Sira, belo debate com as questões importantes na relação com a formação contínua para funcionário público Sira, com o que belo reforça e tem a administração pública. E o que eu quero sugerir, eu vou dizer que é INAP, pensamento único, linguagem comum, ação eficaz na administração pública. Eu também vou entender que é um moto feminino. E também sai moto para que te roto orienta e te roto em esforços e a administração pública de lá. Pensamento único, linguagem comum, ação eficaz na administração pública. É uma cena de serviço e a administração pública né, tem que ir a competência, tem que ir a capacidade, tem que ir a noite de direito, colher de avô em direito e ralos a santa com eficácia. Pode ser se se Hanoi lia fone do bahasa Indonesia na BHTT Profesor Sira Anesan Ho pahlawan tanpa jasa dan ini itu bot tanpa tanda jasa. Obrigado para vai itu bot sem atenção, obrigado para vai itu bot sem dedicação e depois kita sikuli para gritan wen hira proses sem labo. Obrigado.